se ser do alguém que tenha a ser colocado dentro de uma caixa sem ver a luz do sol brilhar. Pra mim não faz sentido alguém que tem asas não ter o céu inteiro para poder voar. Se tenho asas, eu sei que o céu é o meu lugar. Eu só queria voar. Eu só queria. Aprendi o que eu mais amava fazer, que era voar com você. A liberdade me chamou de canto e disse assim: não deixe nada te dizer quem você é, você é o que vê. Você é o que...